Oi, turma, meu nome é Camila, essa é minha primeira vez aqui no Hopfest e, sinceramente, é um evento imperdível. A Ariadne e o Vitor, eles deram o melhor deles para entregar o ouro do COP para vocês, para todos nós, na verdade, que estamos aqui. Até porque é a única experiência que a gente tem, a única oportunidade que a gente tem de ter contato com vários profissionais ao mesmo tempo. Então, se às vezes você quer conhecer um pouquinho do conteúdo do fulano, quer conhecer o conteúdo do ciclano, vem para o COPFest que você vai ter uma dose de conteúdo de cada um deles e vai decidir para onde direcionar a sua carreira.